Borba por aqui. Eu e a Rô estamos fazendo um match aqui com as roupas, né, Rô? Pois então, parece que a gente combinou. E não foi nem combinado. Não foi mesmo. Rô, me diz uma coisa. Trabalho a mil, não é? Sim, a gente não tem o que reclamar do trabalho. Gente, eu até estava comentando aqui com a Rô, porque, em geral, os empresários gaúchos é estão reclamando e a Corban, graças a Deus, não tem do que reclamar. Não temos, a gente só tem que se desculpar com os clientes que a gente não está conseguindo. Não está conseguindo atender. Às vezes dá um retorno como o cliente merece, né? Mas a prioridade sempre é aquele cliente que já comprou, claro, e que está dentro do prazo, porque a gente é muito cri-cri com essa coisa do prazo. E o que eu acho que é importante a gente falar, não é, Rô, que eu acho que tem muito a ver com esse sucesso da Corban, é que a Corban se adequou aos novos tempos, não é, Rô? E vocês fazem um trabalho muito com valores muito justos, não é? Também fazem remodelação de móveis em tempo onde as pessoas não estão podendo gastar muito, sim, mas querem estar com suas casas bonitas, com seus ambientes de trabalho, todos eles passando aquela ideia de prosperidade, com tudo novinho. Isso é super importante, não é, Rô? Sim, é verdade, porque a casa da gente é o nosso espaço, ela tem que ter o nosso jeito, né? E a remodelação é uma coisa que é um sucesso, porque a gente respeita, assim, o desejo do cliente, assim. Às vezes ele tem um ambiente, ele diz, ah, eu gosto muito disso aqui, mas eu sei que isso aqui não se usa mais, isso aqui não tá mais funcionando, eu queria dar uma renovada, ou eu não tô com orçamento para tirar, claro, e fazer tudo novo. Então, isso tudo a gente consegue fazer. Sim, através da atualização desses móveis que já não estão mais dentro daquilo que a gente gosta, não é, Rô? E o que é importante, gente, que eu acho que é muito bom que a gente tenha essa liberdade com a Rô, porque como é a Rô que vê tudo direto, ela é que vai, ela acompanha tudo do início ao final, ela dá muita liberdade pra gente dizer, olha, Rô, meu orçamento é esse. O que que dá pra fazer em cima disso? Sim. E dentro disso, a Rô procura o melhor resultado dentro do orçamento do cliente. Então, é impossível o cliente não fechar, porque sempre vai estar dentro daquilo que ele pode gastar, não é, Rô? Sim. Além disso, a Corban Marcenaria faz aquele seu projeto do zero. Também isso é, sim, bom falar. O projeto está incluído no valor, não é? Sim, nós não cobramos mais o projeto. Não é? Pode ter alteração quantas, o cliente que às vezes, né, faz um projeto e diz, ah, tu pode fazer duas alterações. Claro. Não, não tem. Eu só peço que a última alteração seja os 10 dias antes da instalação. Isso é, né, importante, não. Não, porque muitas vezes tu tá planejando, isso já aconteceu até comigo, tu tá planejando um closet. Daí na hora tu diz, ah, eu quero isso, tu tá deitada, tu tá lembrando, não, eu precisava de mais um espaço pra aquilo. Tem que botar aquela mala. Precisava pra aquilo, pra ficar mais prático. Então dá pra fazer essas modificações, não é? Pode, sim. Isso aí, gente. Não chama a Corban quem é bobo, porque a Corban deixa tudo prontinho, procura respeitar o seu orçamento e é tudo assim, ó, supervisionado direto por ela. A Rô, e eu posso dizer isso assim com toda a segurança, porque a Rô é uma pessoa que eu conheço há uns 15 anos, será? Ai, por aí. Eu acho que é por aí, né? A gente já se conhece há muito tempo, nós temos um amigo em comum, que é o Giovanni, da Divino Design, que todo mundo conhece. É verdade, eu estou devendo um closet pro Giovanni. É. E que nos presenteou com essa apresentação, é, né, Rô? Rô, super obrigada por hoje, muito mais sucesso para a Corban. Obrigada. Eu acho que tu fosse muito inteligente na criação da Corban, de tentar adequar ela ao momento atual. Sim, isso realmente tem dado muito certo. A gente só tem a agradecer. E é o Feminíssima também, né? Porque o Feminíssima, oba, abriu as portas. É isso aí, tá? Obrigada por hoje. Semana que vem tem mais Corban pra vocês.